mis amores! Olá, mis carinhos, como estás? Eu espero que muito bem, a gente está aqui de novo. E estamos aqui de volta agora para o nosso momento de revisão e depois aquele momento que todos vocês esperam a aula inteira, que é o momento da atividade. E aí, vamos lá? Sem mais delongas, vamos logo partir para a nossa aula e ver uns roxinhos lindos e maravilhosos que trouxemos para vocês. Olha aqui, galera. Essa parte aqui é maravilhosa. Olha aqui, é os alunos lá da Maria Rosa de Oliveira, do 14 de abril, é isso, da Escola Maria Rosa de Oliveira, 14 de abril, de Espigão do Oeste. Gente, eles são sérios assim. Olha mas a marra deles. Né? Mas eles são tão gente boas. Ali em pé tá o professor Cassiano. Gente muito, muito top, muito boa também. Que conduz aí com muita maestria e com muita garra as aulas com esse terceirão lindo. Olha, galera, um beijo pra vocês. Corta aqui pra gente, Lobinho. Um beijo enorme para a galerinha linda aí de Espigão e todos os nossos alunos de Espigão também, tá? Sintam-se aí, ó, abraçados aqui pelas profs, tá bom? Um beijo. E sem mais delongas, vamos lá para nossa revisão, Su? Bora. Então, vamos lá. Na aula de hoje, nós falamos de vocabulário de cumpleaños. Exatamente. Na aula de cumpleaños, vocabulário, nós vimos palavras que se relacionam com esse momento de festividade, não é isso? Então, nós vimos como se fala aniversário, bolo de aniversário e focamos em palavras que dá igual, que são palavras com, né, que são iguais nas na duas línguas. Na escrita, porém, às vezes muda um pouquinho a pronúncia, né, Su? Exatamente. Como é o caso de velas, que fica belas. Exatamente. E tem palavras que são realmente distintas, como tarta de cumpleaños. Vocês viram essa lista, não é? Com globos, surpresas, bebidas, bailar, helado, pastel, que a gente viu que é bolo, disfraz. E assim sucessivamente. Também exato. Na aula de noite, de noite é ótimo. Na aula de hoje, nós vimos um pouquinho da literatura também. O apartado da literatura era Pablo Neruda, 20 poemas e uma canção desesperada. Exatamente. Vimos que esse poeta chileno, não é mesmo, é de grande importância para a cultura, para a literatura. Vimos sobre as fases que ele passou nos seus momentos, não é? Quando ele era ali com traços do romantismo, depois foi para o realismo. E tudo isso a gente pode encontrar em suas obras. Qual foi a obra que nós vimos nessa aula? Vimos 20 poemas de uma canção desesperada. Exatamente, 20 poemas de uma canção desesperada. Falamos um pouco sobre os poemas e seguindo aí... Falamos, né, um pouquinho sobre ele também, toda a questão do que se tratava esse 20 poemas e uma canção desesperada. E finalizamos falando da cultura... Finalizamos não, falamos também da cultura maia em Honduras. Toda essa parte cultural, toda essa parte de como ocorre a civilização, o grupo, né, que está ali. E por último, finalizamos aqui toda essa parte cultural com gênero musical, que é a música rancheira, que com certeza vocês se apaixonaram por esse ritmo de música, que é um ritmo aí bem gostoso e bem típico da região de vocês também. E aí, o que vocês acharam? Assistiram ao vídeo, gostaram, se identificaram? E falamos também da vestimenta, não é mesmo? Que é isso, bem característica e representa a identidade mexicana. E é isso aí. Galera, agora é aquele momentinho todo de vocês. 15 minutinhos para vocês fazerem a atividade e já já a gente volta, tá bom? Exatamente, até já já. Voltamos. Voltamos, então vamos lá, nossa atividade aí, gostaram, conseguiram fazer? Eu tenho certeza que sim. Se por acaso vocês estiverem errados, fiquem atentos e sanem as dúvidas de vocês, mandando mensagem, né, conversando com a professora, vocês sabem que a gente está aqui à disposição. Vamos lá para a tela?
Então, vamos lá. A primeira questão diz: leia a historieta a continuação e responda as perguntas. Então, aqui, historieta, a gente está vendo que tem de burros e palavras, ou seja, linguagem verbal e não verbal. Sempre a gente toca nessa tecla porque é fundamental ler tudo. Então, vamos lá. La chica habla: não, papá, essa é uma notícia falsa. Aí ele responde: pero, como vai ser falsa se dice justo lo que yo pienso? Então, aqui está falando deu a mensagem de quando a gente se identifica com aquela mensagem que está sendo passada e por isso a gente defende como verdadeiro, não é mesmo? Mas, mais uma vez, a gente fica atentos aqui e falamos que cuidado com o que se vê, cuidado com o que se lê, né? Temos que ter esse critério. E vamos para a questão. Se compreende como uma interpretação em linguístico-discursiva da historieta anterior, exceto. Então, qual dessas aí que vai estar fora do que a historieta está falando? Exatamente. Afinal, ele pede aqui o excepto, não é isso? Excepto, ou seja, o que não é. E linguístico-discursiva não tem o que ficar assombrado nem com medo, não. Está falando da linguagem, o que é que... do discurso, né? Do discurso é o texto em si, tá bom? Isso. Então, na questão número 1, a compreensão de que todo o enunciado está constituído por uma ideologia. B, o aumento das notícias falsas gera consequências para as subjetividades. Os meios de comunicação hoje não exercem a mesma influência na formação de opinião. D, em uma sociedade de desinformação é comum deixar-se guiar pelo que coincide com as nossas crenças, acredito que sim, e o impacto da franja está relacionado com o uso consciente das tecnologias digitais. Lembrem que aqui ele está pedindo excepto, e ele diz assim: los medios de comunicación no ejercen la misma influencia en la formación de opinión. Então, o gabarito é a letra C, porque todas as outras que foram lidas está de acordo, né, com o discurso que a gente viu no texto, ok? Isso. Então, quem marcou o gabarito C acertou. Se não marcou, espero que agora você acerte nas próximas. Ah, mas a maioria acertou. Muy bien. Pastel de cumpleaños. En español es un termo heterosemántico en las dos lenguas. Tradução. Em espanhol, esse termo em espanhol é um termo heterosemântico. Ou seja, hétero, diferente, semântico, com sentido diferente. São aquelas palavras que vão se diferenciar nas línguas, né? Porque pastel pra gente é algo, e pra, em espanhol, o que, que a gente viu que pastel quer dizer? Tarta de... de aniversário. Exatamente. Que é o nosso bolo de aniversário. Exatamente. Então, pode ser substituído. Ó, pastel de aniversário? Não, não é mesmo? Então, a gente sabe que ele tem um sentido diferente e se usa... Portanto, é um heterosemântico. Seguindo, carinhos, leia a poesia de Pablo Neruda. Prestem atenção, tá? Se é poesia, está organizado em versos. A gente faz questão de sempre chamar um pouco de atenção para o gênero para vocês se familiarizarem mais. Se é poesia, tem os versos, né? E se organiza dessa forma. Versos que compõem estrofes. O conjunto de versos são estrofes. Então, vamos lá ao título. El viento en la isla. El viento es un caballo, óyelo como corre, por el mar, por el cielo. Quiere llevarme, escucha, como recorre el mundo para llevarme lejos. Escóndeme en tus brazos por esta noche sola, mientras la lluvia rompe contra el mar y la tierra. Su boca innumerable, escucha como el viento. Me llama galopando para levar-me lejos, com tu frente em minha frente, com tu boca em minha boca, atelados nuestros cuerpos, el amor que nos quema, deja que el viento pase sin que pueda levar-me, deja que el viento corra coronado de espuma, que me llame, que me busque, galopando en la sombra, mientras yo, sumergido bajo tus grandes ojos, por esta noite sola, descansarei, amor meu.
Muito bem. Aqui, quando a gente fala, a gente estudou vocabulário, né? Parte de cuerpo, frente, frente. O que quer dizer, mis carinhos? Cara a cara, no rosto, né? Exatamente. Frente. E frente é testa, não é? É. Então, o que que acontece? Aqui, mais um exemplo de heterossemântico. Aqui existe o aspecto romântico e também o que a gente falou um pouco sobre... traços de um pouco mais calientes, não é? Nos poemas de Pablo Neruda. Então, é importante conhecer também para que a leitura seja completa, tá certo? A compreensão do texto. O poema tem como temática central. Vamos lá, eu vou ler as alternativas e a gente fala sobre o gabarito. A valorização da natureza através de elementos citados como o vento, o sol, a chuva, a noite e a terra, por exemplo... Beleza, a gente sabe que a natureza está nos poemas de Neruda, mas será que é a temática central valorizar a natureza? B, percepção de elementos míticos, que se dá a partir de metáforas, como em derra que el viento cora, coronando de espuma, que me llame e me busque, galopando en la sombra. Esse é a temática central. Esse aqui é um exemplo, gente, de questões que a gente vê que as alternativas têm a ver com o texto, contudo, não responde ao comando da questão, não é o que a questão pede, né? C. O amor avassalador, visto como uma solução para os problemas de angústia e medo. D. A morte, que é tratada como cura para paixões doentias. Para nada, não é isso? E, o amor impossível, que só poderá ser aproveitado com a liberdade proporcionada pela morte. Para nada. Então, qual é o gabarito? A temática central é o amor avassalador, visto como solução para os problemas de angústia e medo. Perfeito, carinhos? Agora, vamos para a questão quarta. Número 4. Primeiro, a gente lê, né, esse trechinho para a gente ver a perguntinha. En Ecuador, en Colombia, en algunas de esas regiones de los Andes, usted encuentra lugares donde las montañas forman parejas. Tiene madre e hijo, tiene una familia de montañas que intercambia afecto, hace intercambio, y la gente que vive en estos valles hace fiesta para estas montañas. Dan de comer, dan regalos, ganan regalos de las montañas. ¿Por qué esas narrativas no nos entusiasman? Por que elas vão sendo olvidadas e borradas a favor de uma narrativa globalizante, superficial, que quer contar a mesma história a nós outros? Muito bem. Então, aqui ele faz uma reflexão, né, sobre a cultura, voltando aqui rapidinho, sobre que local? Equador, em Colômbia, algumas dessas regiões, ele está falando... Que o que parece é que se dá mais importância a narrativas globalizadas, né? E não a narrativas mais próprias de cada localidade. Ou seja, a cultura, a forma que as pessoas recebem as outras, como ele disse no texto, tá bom? Quando vocês estiverem lendo um texto em forma de crônica como esse, né? Ou, desculpa, em forma de prosa, você tem que, se acaso você não consegue... compreender, você tem que buscar, tá certo? Vocês podem buscar na internet, se vocês tiverem dicionário, é fundamental, tá bom? Nesse processo de aprendizado de segunda língua. Quarta questão. Segundo o fragmento, é possível compreender a função de la educação linguística intercultural, pois esta... Quando ele fala educação linguística intercultural, ele está falando exatamente isso, a educação linguística intercultural, ou seja, entre as culturas. Como é que se dá essa educação? É de valorização, é de desvalorização da identidade em alguns lugares, né? Vamos lá ler as alternativas. Essa educação prioriza as narrativas hegemônicas que historicamente se reconhece e se valida por la academia. B. Completa outros modelos epistêmicos desarrollados por sujetos que a menudo se hacen invisíveis, silenciados e sofocados por la colonialidade. C. Axinam
al docente la decisión sobre la relevancia de trabajar con narrativas de grupos minoritarios, ya que es una elección personal. Para nada, né? Aqui não estamos falando de docentes. D. Adopta el misticismo de los pueblos originarios como el fin de enriquecer la experiencia cultural. No, ¿no es? E. Compreende que el foco del proceso de enseñanza y aprendizaje debe estar en el estudiante. Gente, essa educação linguística, ele fala sobre o processo de aprender que deve estar com você? Não, né? Na verdade, o que ele traz aqui é essa questão do gabarito letra B, quando ele diz que completa outros modelos epistêmicos que desenvolve por sujeitos que constantemente se fazem invisíveis. Foi aquilo que a professora falou, né? As culturas, algumas delas são consideradas mais marginais. E isso se reflete também na linguística, ou seja, na forma de valorizar a fala, a comunicação de um povo específico. Isso. E vamos lá para a nossa última questão, a nossa questão do Se Liga no Enem? Se Liga no Enem, né? Mais um textinho, né? Mais um texto, vamos lá. Espanha en el corazón, como era Federico. Dimos una gran sorpresa, habíamos preparado un discurso a Laminón. Ustedes probablemente no saben lo que significa esa palabra, y yo tampoco lo sabía. Federico, que estaba siempre lleno de invenciones y ocurrencias, me explicó. Dos toreros pueden torear al mismo tiempo el mismo toro y con un único capote. Esta es una de las pruebas más peligrosas del arte taurino. Por eso se ve muy pocas veces, no más de dos o tres veces en un siglo y solo pueden hacerlo dos toreros que sean hermanos o que por lo menos tengan sangre en común. Então ele está falando o quê? Das toradas, né? Toradas? Toradas. Toradas. Esto es lo que se llama torear a limón. Y esto es lo que haremos en el discurso. Y eso es lo que hicimos, pero nadie lo sabía, ninguém sabía. Cuando nos levantamos para agradecer al presidente del Pen Club el ofrecimiento del banquete, nos levantamos al mismo tiempo, cual dos toreros, para um solo discurso. Então, ele está dizendo que dentro do discurso dele, eles temos que falar sobre isso, não é? Eles, dentro do discurso deles, eles estavam fazendo como os dois toreiros, que é o texto está falando, né? Neruda, senhoras Lorca e senhores, existe na fiesta de los toros uma suerte llamada toreo de Alimón, em que dos toreros hurtam su cuerpo a toro corridos de la misma capa. Neruda, Federico e yo, amarrados por un alambre electo, vamos a parear e a responder essa recepção muito decisiva. Então, vamos lá, aqui... E é uma questão do Enem bem próxima, né? Foi 2020. E vocês estudaram sobre essas duas figuras, né? Neruda e Federico Lorca. No tempo, o escritor Pablo Neruda narra um episódio vivenciado com o... Também escritor... Federico Garcia Lorca. Nesse episódio, o uso da expressão a alimón remete o quê? Lembra que lá no texto ele falou da toreada a limón? O que que remete? Duelo travado entre os escritores, tal como entre touro e toureiro? B. Admiração pelas touradas? Não, né, gente? A gente viu que é um movimento e como é esse duelo. C. Surpresa com o que o discurso dos escritores foi recebido pelo público? Não, é uma forma de duelar. D. Conhecimento dos escritores acerca da tradicional tourada espanhola? Não. E. Perspicácia dos escritores em discursar inspirados em uma forma de torear. Perfeito. Porque, como a gente viu, esse daí, esse alimón, é o quê? É quando os toureiros ficam ali de uma forma, inclusive, tão mais agressiva que tem que ser... esses toureiros têm que ser do mesmo sangue. E eles disseram lá no discurso deles que eles iam
discursar a Limón, porque iam ficar nesse bate e volta nesse também. Nesse embate, né? Exatamente. E é isso aí, galerinha. Chegamos ao final de mais uma aula. Vamos para a nossa frase do dia, do Julio Cortázar. La cultura es el ejercicio profundo de la identidad. Então, a cultura é esse exercício de identidade. Então, quando você exerce sua cultura, você mostra sua cultura, você luta pela sua cultura, essa é a sua identidade. Então, vamos continuar lutando pela nossa identidade e defendendo a nossa visão de mundo. Exatamente. E hoje, o que vimos bastante sobre cultura, nos poemas, nas questões. E é isso, vamos continuar trabalhando a nossa identidade, que é uma identidade latina também. É isso aí, meus amores. Um grande beijo. E nos vemos na próxima classe.